E chegamos na 11ª rodada do Campeonato Brasileiro. O campeonato tão feio, mas tão feio, que se ele cortar a cebola, quem chora é a cebola. 11ª, depois da décima. Solta a vinheta. No ar, plantão do Brasileirão com Chico da Tiana. O Vasco imbatível. Ganhou mais uma, 2-1 no Fluminense. Pintou o campeão. Só não concorda quem é clubista. E o único jeito do Vasco ser campeão todo ano é se ele jogasse as 38 rodadas só com o Fluminense. Bahia 0, Cruzeiro 0. Jogo feio da rodada. Mais feio que a foto do Cássio, velho, naqueles aplicativos. Clássico Gaúcho, Grêmio Internacional, 1-1. Jogar com os reservas. Mas também com a friagem dessa, desanima até de fazer gol, né? Imagina lá no sul o frio que não tá. A turma já tá trocando até a marca de papel higiênico. Porque passar neve na bunda que esse frio não tá tendo condição. Ceará 2, Palmeira 0. O Palmeira perdeu uma. O Real Madrid das Américas perdeu pro Barcelona do Nordeste. Maestro, música da última vez que o Palmeiras perdeu uma no Campeonato Brasileiro. Ó, Filipão, amarra a cárcere que a próxima rodada é contra o Vasco. É briga direta pelo título. O Atlético Paranaense carcou 4-0 no poderosíssimo CSA. Esse furacão tá voando, hein? Pelo menos é um rubro-negro que não tá matando os torcedores de vergonha. Falando em rubro-negro, Flamengo 1, Corinthians 1. O clássico das maiores torcidas e das torcidas mais enjoadas também, né? Porque pra aturar essa turma. E o gol do Corinthians foi do Creyso. Ô maestro, toca uma música aí da última vez que o Creyso marcou um gol. E o técnico Jesus e do Flamengo parece que já não tá fazendo mais tanto milagre assim, né? Santos 1-0 no Botafogo. Vai brincando com o Santos pra você ver. Tá chegando, devagarzinho, devagarzinho, tá chegando. E o Botafogo voltando ao normal. Atlético Mineiro 2, Fortaleza 2. O Fortaleza parece que eles carra álcool no frio, aqueles Fiat Uno. É só dar uma embalada, morre. Avaí 0, Goiás 0. Eu não sei quem que é pior, se é o Goiás que empatou com o Avaí ou se é o Avaí que empatou com o Goiás. Cartão amarelo pros dois. E o São Paulo não perdeu e não empatou na rodada. Não jogou também. Ponhar o jogo do São Paulo e da Chapecoense na segunda-feira. E como não tem o resultado, nós temos palpite. 6-2 pro São Paulo. Com três gols do Reinaldo Galan, o Janequine do Morumbi. Classificação. Em primeiro, segue firme o Palmeiras, mas o Santos já tá montando nas costas ali. O Flamengo em terceiro e o Atlético Mineiro em quarto, que já tem mais ou menos umas 83 rodadas que o Atlético Mineiro tá firme no quarto lugar. E lá embaixo, na zona da desgraça, Fluminense, mas não se ilude, se cair, não cai. Chapecoense, Chapecoense é incaível. CSA e Avaí. Semana que vem nós volta com a rodada de número uma dúzia desse campeonato que é uma beleza. E eu sei que tá de zóio na bola bonitona aqui, ó, da Vila da Cadela Moiada e do Plantão do Brasileirão. É só olhar lá no estragão nosso que tá escrito aqui, que lá tem sorteio. Toda semana tem bola pra turma: camiseta, caneca, um punhado de coisa. Mas só no sorteio a sogra. Mas vontade não falta. Ô meu querido, por que você não inscreve no canal de uma vez, já que você tá toa aí mesmo? E clica no sininho para receber as notificações dos vídeos novos.